Fala, galera, Top Sons Brasil! Olha quem está aqui de volta para vocês. É o Fabrício Castellamare. Galera, vou trazer essa novidade aqui no canal para vocês. É a série Vintage, aonde eu vou trazer para vocês aparelhos de sons, TVs, qualquer outros aparelhos que são vintage. A minha montagem, a restauração, revitalização e conserto desses aparelhos. Vai ter muito aparelhos aí bem interessante para vocês verem. Então, se bora pro vídeo! Fala galera, Top Sons Brasil. Olha mais uma raridade aqui no canal. Mais uma para fazer parte da série Vintage que eu estou trazendo aqui do canal. Essa TVzinha Sempre de 10 polegadas Max Color. É, a bichinha tá bem acabadinha, viu? Ela tá funcionando, tá? Se eu ligar ela na energia aqui, ela funciona. Só que a serigrafia dela aqui tá bem detonada, viu? Bem detonada. Ela tá aberta, tá? Eu até abri ela aqui pra me ver a situação que ela tá por dentro. Ela tá bem feia. Olha lá. O símbolo das três cores. Só que ela não tá ficando colorida. Só tá ficando preto e branco. O seletor dela é rotativo, ó. Tem uma outra modelo dessa aqui que o seletor dela já é de botões. Para ligar ela aqui, você puxa para frente, ela liga. Volta para trás, ela desliga. E o volume também é aqui. Foca porra do telefone. Pegando a claridade aqui da área e tá desfocando a imagem. Mas esse aqui é o volume. É a coisa do volume dela. Eita. Pera aí, deixa eu virar aqui pra ver se. Aí. Pronto. Volume, aqui tem o alto-falante. Aqui tem as funções de brilho, contraste, cor e matiz. E aqui é a luzinha do. Mostrando que ela está ligada. E do lado de cá, ela tem uma chavinha para ligar fone de ouvido. Essa televisãozinha, ela é famosa para pessoal. Essa televisãozinha, ela é famosa para quem trabalha com segurança, né? Eles usam esse tipo de televisãozinha pequenininha assim. Tá lá fazendo a segurança de um prédio, de alguma coisa, tá lá vendo essa televisãozinha. Pequenininha, portátil, cabe em qualquer lugar. Agora eu vou abrir ela aqui, para vocês verem a situação que essa garotinha está. Peraí. Opa. Olha, galera. Olha a situação da garota por dentro. Como todos já sabem, né? Já vai ser uma lavada bem dada que eu vou dar nessa TV. Já vou até levar ela ali já pro. Já pra meter a mangueira nela. Vendo? Já vou levar ali pra debaixo da mangueira ali, meter água sem dó. Sem dó nem piedade. Até o próximo vídeo ali com ela na água, galera. Fala, galera. Como eu prometi pra vocês, vamos ao banho da pequenininha, né? Vamos ver se tem água pelo menos na rua, né? Primeiramente. É. Graças a Deus tem. Vambora ao banho da bicha. Não, mas me parece não tá muito boa não, olha. Não temos água na rua. A mangueira não tá torta. Deixa eu dar uma abrida ali no registro, só um minuto. É, o meu registro tá aberto ali, mas a água não tá ajudando. Aqui, o seletor de sinal, o tubinho de imagem. Uma lavadinha braba na bichinha para deixar ela novinha. Novinha de novo. Vamos dar a vida a essa Max Color. E já lembrando que ela estava funcionando. Só não estava ficando colorida.
Vou trocar a ideia com meus amigos lá, com o Lucas, lá do canal LMR Vintage. Eu custo falar o nome do canal dele. É LMR Vintage. Pronto, agora falou bonitinho. Vou trocar uma ideia com ele e ver o que, que nós conseguimos fazer com essa televisãozinha voltar a ter as suas cores originais de volta. Vou lavar tudo, galera. Não deixo nada sem lavar. Pois ali minhas escovinhas já tá ali. Tô só jogando uma água aqui pra tirar essas. Tem aranha. Tem aranha zaiada que tem. Ó. Playback do bichinho. O transformadorzinho. Aí vou parar por aqui, o próximo vídeo já vai estar toda limpinha. Vou mostrar pra vocês como é que ela ficou depois da limpeza. Até o próximo. Aí galera, depois da lavada, voltei aqui. Olha como a placa ficou agora. Bem mais apresentável, né? Do que tava antes. Olha. Playbackzinho. Transistores do vertical, parte do FI, transformador de potência do áudio, transformador de força, transistor da fonte, né? Transformador da fonte, placa RGB do tubo, gente, a impressão minha. Ou aquele capacitor ali é um capacitor a óleo. Olhem. Não é possível. Olha como a TVzinha ficou. Por dentro, ó. Depois da limpada. Olha. Deu outra cara, né? Tá com as sujeirinhas aqui por cima do tubo aqui. Mas depois eu tiro com... um pano mesmo, eu passo um pano aqui e tiro a bobina inox também limpinha. Soltou essa a marquinha lá da frente do mostrando que ela é tricolor, né? Que ela é colorida. Depois eu vou colar. E tá aí, galera. Ela está aqui, agora é só esperar secar mais. Vou deixar mais tempo no sol para secar, porque hoje aqui não está dando sol. Hoje ficou o dia todo sem sol, bem bom dia. E próximo vídeo eu já vou voltar com ela já montada na placa ali já. E já vamos fazer se ela, vamos fazer o teste, né? Vamos fazer o teste se ela vai funcionar ou se ela vai explodir. Tô brincando. Ela tá funcionando. Então é só ligar pra nós ver se o defeito dela resolveu, porque ela não tá ficando colorida. Então, eu fiz uma limpeza nesses potenciômetros, no ato da lavagem mesmo, da placa inteira. Aí eu vou testar ela ligando pra ver se o colorido vai voltar. Se não voltar, vou ter que trocar o potenciômetro de cor ou verificar o CI do croma. Aí eu vou terminar aqui, galera, a secagem. E no próximo vídeo eu volto já com ela montada na... seu gabinete já funcionando. Até o próximo. Fala, galera. Estou eu aqui de volta. Depois de limpa a TVzinha aqui da Semp Max Color. Depois da lavada, olha só como é que ela ficou. Lavada completa da TV e carcaça. Ainda não liguei ela, não. Vou ligar ela aqui agora com vocês, pra gente ver se ela vai funcionar. E já de quebra, já avisando que o CI aqui, ó, do croma, está com defeito. E eu já tentei procurar no mercado, não consegui achar em mercado brasileiro. Consegui achar um no site do eBay. Tá no valor de 3 e pouco. Então,
Vou ter que deixar ela ainda funcionando para vocês em preto e branco. Próximo vídeo eu vou trazer ela já funcionando colorido, né? Vamos ver o que que vai acontecer. Já vou ligar direto ali. Vamos lá, será que ela vai funcionar? Ó, já oscilou. Já deu som. Esse tá aí. A TVzinha Max Color de volta à vida depois da sua limpeza. Esse capacitor aqui da fonte foi trocado porque ele é um Nichicon. O original era um Sims. A minha sorte é que essa TV aqui, a maioria dos capacitores dela são da Siemens. Tem um ou outro aqui da... cinzinha aqui, tem um vermelho ali da RCA, mas é bem pouco. Os controles aqui do nível de ajuste de mais B, ajuste do AGC, altura, frequência do vertical e frequência do horizontal, que é essa aqui. De uma empresa que eu nunca ouvi falar. Aí ali tem um potenciômetro, de aquele branquinho ali do lado, aquela bobina, é um subcor. E ali tem outro, tem mais ajustes ali de ACG. CAG, desculpa, falei errado. E esse aqui é o seletor de canais, que também acredito estar com problema. Quando a imagem fica boa, o áudio chia. Isso não vai acontecer jamais. Ó. Aí quando a imagem fica sem imagem, o áudio sai perfeito. Os controles aqui na frente estão funcionando, ó. Contraste. Ó. Brilho. Daniele. E a cor tá não indo. Funciona por tá conta do CI de croma que tá com defeito. Matiz, ó. Parte do vermelho e parte do azul. Então é isso aí, galera. Depois da limpeza eu vou ficar devendo esse vídeo aí porque não está colorida. Defeito CI do croma. TA7169P. Falou, galera, até o próximo.